roqueiro. Não se admire se um dia um milhão de rua invadir a porta da sua casa. Romântico. Corno. É muito bom, é bom demais. Leva chifre da mulher. Só falta eu saber o nome dela. Florentino, o nome dela. O fenômeno Tiririca. No Estrada Brasil, neste sábado, 9:30 da noite, aqui na Band. Que diabo é isso, diabo?